32 que eu gosto mais. Os meus amigos não esquecerei, nem esquecerei o amor dos meus pais. Opa! Você vacilou primeiro, nosso caso acabou. E se na voz eu fui caseiro, quando passas um terror. Tô na vida de solteiro, preparado, toda a gente comigo. Você partiu meu coração. Isso! Mas meu amor não tem solta-te, liberta-te. Não há nada melhor depois de um pesadelo poder acordar. Como é que é? Vou beijar, vou dançar. Como é que é? Manter-me cansar. Toda a noite, mas não. Vou beijar, vou dançar, vou manter-me cansar. Toda a noite. Quando te perguntam se estás cansada, hoje vai ser